É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é padrão em São Paulo na qualidade e manutenção. Hoje vamos falar sobre suspensão. Você que tem um veículo nacional, veículo importado, está escutando um barulho na parte da suspensão, é o que pode ser amortecedor, terminal, bandeja, bucha de bandeja, enfim, venha para a SP que possui a maior linha de peças originais para carros nacionais, carros importados. Você liga para a SP, venha conhecer o padrão de nossa loja, o padrão de nosso atendimento e receba os melhores profissionais, os melhores orçamentos. Além do que, a SP dispõe de uma plataforma, vai buscar o carro aí na sua casa, na sua empresa, com toda a comodidade, e você não vai pagar nada mais por isso para fazer manutenção na sua suspensão. Além do que, na SP você vai encontrar também uma vasta linha de serviços gratuitos. O que seria serviços gratuitos? Revisão de luz, regulagem de faróis, check-up completo, freios, óleos, filtros, bateria, diagnóstico de direção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado, check-up da direção hidráulica. Liga para a SP agora e faça a sua agenda. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque SP é sinônimo de suspensão. Vem para cá, os melhores preços de São Paulo é aqui. Valeu!